O que foi isso? Ah, sim. As notícias nunca dormem, nem eu. E nem a tarefa de reunir as partes do Nexo fragmentado. Heimdall localizou um fragmento no setor Kree de Cronópolis. Hala! Sendo assim, quem melhor para encarar uma missão contra os alienígenas bizarros que os Guardiões da Galáxia? Eles podem ter aparecido meio tarde e um deles ser só um graveto cheio de marra, mas não dá para negar que eles têm atitude. Quem sabe? Talvez os Kree medonhos não percebam que estão com o fragmento e deixem Gamora e o resto do pessoal entrar e sair sem problemas. Bom, sonhar ainda é de graça, né? Agora é o fragmento do Nexo. Ah! Onde é que você estava? Eu tive que explodir uns trecos de defesa, um monte de lasers, de explosões. Eu sou o Groot. De que adianta eu mentir se você conta pra todo mundo que a gente estava comendo sobremesa? Foco, pessoal. Qual é o plano, Peter? Bom, acho que dá pra entrar escondido e... Ah, estou cego! Relaxa, cabeça de bagre. Só ficou escuro. Qual é a da luz ambiente do nada, hein? A energia deve ter caído. Olhem em volta e vejam se encontram um modo de restaurá-la. É, cara. Sério. Parece que estas células de energia estão no lugar errado. Isso explica a queda de energia. Eu acho que a gente precisa colocar elas de volta, né? Ah, cara! Eu era muito bom nesses jogos quando eu era criança. Pessoal, o que são essas coisas? São vigilantes. Autômatos bípedes avançados usados pelos Kree em batalha. Como é? Robôs gigantes que gostam de explodir coisas. Ah! Que divertido!
todas as forças. Estejam cientes de que temos hóspedes não convidados. Não desejo ser perturbado. Lidem com eles imediatamente. Bom, dá pra dizer que eles sabem que a gente tá aqui. Não tem por que a gente ficar quieto. Eu sou o Groot. Eu também podia parar de falar se eu quisesse. Concentrem-se. Precisamos encontrar o Ronan. Sem dúvida, o fragmento do Nexo está com ele. Os covardes usam lasers para se proteger? Como vamos passar? Sempre tem um caminho. Vão por mim. Não existe nenhum sistema de segurança com que eu não consiga lidar. Você não foi preso umas 30 vezes, Quill? Um super-herói viria a calhar agora. Me dar uma mão? Aqueles lasers passarem por isso? Como eu me meto nessas enrascadas? Oi, diria a calhar agora. Tira daqui!
gente precisava desligar aqueles trituradores, daria pra passar por eles. Talvez você conseguisse, mas eu não quero virar panqueca. Por que transformariam você em comida? É uma expressão, Drax. Por que você precisa levar o pé da letra? E agora letra também tem perna, é?
Kruger. Grandão, ou pequenininho. Muito bem, meu amigo Árvore. Tem alguma coisa estranha. Vamos pegar o fragmento e dar o fora. Filha de Thanos, isso é jeito da realeza se comportar. Você passou tempo demais andando com ladrões. Ronan, ladrão é uma palavra muito pesada. Na verdade, a gente só vai pegar essa lasquinha de cristal emprestada. Silêncio. Este fragmento se conecta à energia infinita do Nexo. Com o poder dele, eu liderarei minhas forças contra Kang. Ele vai pagar por ter expulsado os Kree. Por mim, tudo bem. Vamos deixar ele se resolver. Talvez eu devesse deixar vocês partirem, Ratazana, mas a verdade é que meus cães estão famintos, pois já faz muito tempo que não comem. Eu sou o Groot! Acho que eles não ligam muito para a sobremesa. Pragas patéticas! Vocês são culpados de ficarem no meu caminho! Agora sintam meu julgamento justo! Por acaso ninguém trouxe uns biscoitos de cachorro robô, não, né? Infelizmente, não. Onde está o Cosmo quando a gente precisa dele? Pragas patéticas! Vocês são culpados de ficarem no meu caminho. Agora sintam meu julgamento justo. Seus ossos serão ótimos brinquedos para os meus cães. Por acaso ninguém trouxe uns biscoitos de cachorro robô, não, né? Infelizmente, não. Onde está o Cosmo quando a gente precisa dele? Parem de brincar com a comida, meus queridos. Peguem eles! Aí, acabei de me tocar que a gente está com uma árvore ajudando a gente a lutar contra cachorros. É, parece justiça poética ou alguma coisa parecida com isso. Contanto que ninguém diga que o nosso casca grossa não aguenta umas dentadas. Nossa, Gamora. Quem te viu, quem te vê. Tanto engraçadinho. Thank you.
você! Vem pro papai! Eu não sei o que aconteceu, mas é realmente muito culpa. Travel! Não! Talos! Acho que vou ter que sentenciá-los eu mesmo. A gente não pode falar sobre isso? Que tal uma revanche por conta de antes? Nem muita dança vai salvar você dessa vez, Quill. Não estava esperando topar com um negócio desses. Minha justiça misericordiosa recairá sobre vocês. Agora vocês enfrentarão a ira do julgamento. Cuidado, equipe. Acho que ele não está mais brincando. Oh, tolos! Vocês ainda não viram a extensão do meu poder. Secreta bem sucedida. Claro, um ataque super preciso. Ninguém viu a gente. Oh!